Olá, eu sou Spencer e esta é mais uma edição do Nova Plus News, com notícias sobre empreendedorismo e inovação veiculadas na grande rede em 18 de maio. Antes de iniciar, como é de costume, inscreva-se em nosso canal. Se já o fez, muito obrigado. Continue nos apoiando. Aperta o sino de notificações para ficar a par das novidades. Somos o canal número 1 em diversidade sobre notícias a respeito do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Você não vai se arrepender. Vamos agora ao resumo e às notícias de hoje. Evento internacional gratuito vai abordar empreendedorismo e inovação. Notícia veiculada em 12 de maio no portal do Instituto Federal do Rio Grande do Sul. De acordo com o portal, o 6º Fórum Temático das Redes Interinstitucionais, que tem como um dos organizadores o Campus Erechim, do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, IFRS, será realizado nos dias 2 e 3 de junho de 2022. Com o tema geral, empreendedorismo, inovação e redes de aprendizagem, reunirá acadêmicos especialistas em redes e inovação de diferentes países para divulgar ferramentas, projetos, pesquisas e palestras na área. A inscrição pode ser feita gratuitamente via formulário eletrônico. O evento foi realizado pela Universidade Paulista com a colaboração da Universidade de Playa Ancha, do Chile, que sediará e transmitirá as atividades na modalidade online pela plataforma Teams. Paraná sedia evento nacional sobre ambientes de empreendedorismo e inovação. Será veiculado em 16 de maio no portal da Agência Estadual de Notícias do Paraná. De acordo com o portal da Agência Estadual de Notícias, o Governo do Estado apoia o programa Teias da Inovação, iniciativa do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, MCTI. A iniciativa consiste em uma série de encontros voltados aos ecossistemas de inovação brasileira. O próximo evento será realizado na quinta-feira, 19 de maio, quer dizer, já ocorreu, no Parque Científico e Tecnológico de Biociências, Bioparque, em Toledo, no oeste do Paraná, com a presença do ministro Paulo Alvim. O evento será presencial com transmissão ao vivo pelo canal do YouTube. Quem perdeu pode ir lá conferir. Em parceria com o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico, CNPq, a ação é destinada a empreendedores, startups, incubadoras de empresas, pesquisadores, professores, estudantes e representantes do setor público, com foco na sustentabilidade dos polos tecnológicos locais e regionais. Esses públicos podem se beneficiar de diversas iniciativas de fomento oferecidas pelo MCTI, para fortalecer ações de pesquisa e desenvolvimento. Rocket 2022 reforça cenário de empreendedorismo e inovação paranaense. Notícia veiculada no portal gshow.globo.com em 16 de maio. De acordo com o portal Gshow, empreendedores paranaenses e de outras regiões do país encontram aqui no estado a próxima oportunidade do seu negócio com a estreia do Rocket 2022. Ao todo, 40 startups estão reunidas em 5 diferentes órbitas que compartilham de um mesmo objetivo, ser referência quando o assunto é empreendedorismo e inovação. Novo episódio aborda a LGPD para empreendedores, startups e negócios. Notícia veiculada em 16 de maio no portal da Prefeitura da cidade de Manaus. A lei que protege os empreendedores no mercado digital é tema do 9º episódio do podcast sobre empreendedorismo e inovação promovido pela Prefeitura de Manaus, por meio da Secretaria Municipal do Trabalho, Empreendedorismo e Inovação, a Centep, em parceria com o Manaus Digital Podcast, intitulado LGPD para Empreendedores, Startups e Negócios. Um novo episódio tem como entrevistada a advogada consultora em privacidade e proteção de dados, direito digital e inovação, Juliane Maria, que conta um pouco de sua trajetória na atuação do mercado digital. Durante o bate-papo, ela também explica o surgimento e a importância da Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais. Começa a nova edição do programa do governo que fomenta empreendedorismo e inovação. Notícia veiculada em 17 de maio no portal da Agência Estadual de Notícias do Paraná. De acordo com a Agência Estadual de Notícias, projetos inovadores que envolvem cascas de pinhão na absorção de resíduos lançados no meio ambiente
passando por inteligência artificial na produção de hortaliças e legumes, até nanotecnologia para controlar superbactérias. Essas são as soluções propostas por alguns dos 39 pesquisadores inscritos no programa de propriedade intelectual com foco no mercado, Prime, edição 2022, que iniciou na segunda-feira, 16 de maio, com um painel online sobre pesquisa aplicada, maturidade tecnológica e transferência de tecnologia. O Programa do Governo do Estado, idealizado pela Superintendência Geral de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, SETI, a iniciativa consiste em uma pré-aceleração de negócios voltada para estudantes e professores de universidades e centros universitários públicos e privados, e empreendedores assistidos por agências de inovação e núcleos de inovação tecnológica. Inscrições abertas, gratuitas para o SALTO, a aceleradora dos MEIs. Se veiculada em 17 de maio no portal da Prefeitura da cidade de Manaus. De acordo com a notícia, a Prefeitura de Manaus, por meio da Secretaria Municipal do Trabalho, Empreendedorismo e Inovação, Sentep, e do Fundo Municipal de Empreendedorismo e Inovação, Fumipec, iniciou na terça-feira, 17 de maio, as inscrições para a segunda edição do programa SALTO, aceleradora de MEIs, que vai proporcionar a capacitação gratuita a 600 microempreendedores individuais, os ditos MEIs, estabelecidos em Manaus. A nova edição do programa foi lançada na terça-feira no Casarão da Inovação Cassina, Centro, coordenado pela Impact Hub Manaus, organização que trabalha para o fomento do empreendedorismo, inovação social, a ação visa o crescimento da atuação do MEI em médio prazo, proporcionando aumento de clientes, incremento de sua renda, geração de novos empregos e, consequentemente, aquecimento da economia na região. Os links para o acesso ao conteúdo integral das notícias divulgadas estão abaixo na descrição do vídeo para que possa acessar aquelas que interessar. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Se já o fez, mais uma vez, muito obrigado. Continue nos apoiando e acompanhando. Inovação é o que interessa. Aproveita e aperta o sininho de notificações para ficar a par das novidades. E se gostar dos vídeos que assistir, curta-os e compartilhe-os em suas redes sociais. É rápido e grátis, mas também só faça se puder e quiser. E você há de querer. Não deixe de mandar sua crítica e sugestões de pauta. Muito obrigado e paz e saúde a todos.